Gente, começando mais um vídeo de AM Setsuna. Vamos entrar aqui em Purica, cidade do Nid. Bom, vamos dar uma olhada aqui nessa casa primeiro. Esse cara aqui é o quê? Vendedor. Dando uma olhada aqui, os caras vendem armas. Ah, o capitão. Thank you.
baú aqui, tesouro, troféu. Vamos lá. Espero que seja uma batalha fácil. 8:35. Fica um baita no ataque. Yaruzo. Eco Amurada. É, tá mais difícil que eu pensei. Um caiu. Segundo caiu. Hai. Yes. Yaruzo. Yaru wa ne. Hai. Yes. Hai. Yaruzo. Chikara wo awasete kimeru wa. Eita pau. Ótimo, mais um no grupo.
por acá. Alguém pedindo ajuda. E atrás do Nid. Atrás do Nid.